A Conferência das Nações Unidas sobre Desenvolvimento Sustentável, a Rio+20, vai até o dia 22 de junho. Vários espaços estão sendo ocupados pelo governo federal aqui no Rio de Janeiro para mostrar ao mundo estratégias brasileiras bem-sucedidas de combate à pobreza e às desigualdades sociais. E para saber, por exemplo, como o Ministério da Previdência Social tem atuado sobre essas questões, eu converso com o secretário de Políticas de Previdência Social, Leonardo Rolim. Leonardo, obrigada pela sua participação conosco no NBR Entrevista, prazer tê-lo aqui. Prazer é todo meu. Eu queria começar perguntando para você como que a Previdência Social, nesses últimos anos, tem se empenhado com ações práticas, efetivas, para garantir que o cidadão brasileiro trabalhador tenha direito aos seus benefícios. Olha, em primeiro lugar, eu queria te falar que a Previdência Social é a principal política de combate à pobreza no Brasil. A Previdência Social tira 23 milhões de brasileiros da pobreza. É uma política de grande importância, não apenas para as grandes cidades, mas também para as pequenas cidades e para o campo. A Previdência Social transfere renda para os pequenos municípios mais do que o Fundo de Participação. E nós estamos buscando cada vez mais melhorar esse serviço para a população brasileira, tornar mais ágil e mais fácil o acesso aos benefícios da Previdência. A relação mais intensa, mais próxima, em função das agências, é um benefício que garante que esse trabalhador possa, ao mesmo tempo, já usufruir daqueles benefícios que ele já tem direito, mas como também garantir acesso a outros. Os autônomos, de um bom tempo para cá, o Brasil tem investido muito na questão de garantir o direito dos autônomos. Como que o Ministério da Previdência tem trabalhado em relação a isso? Olha, esse é o maior desafio. Nós temos um grande desafio da inclusão previdenciária, de trazer proteção previdenciária para todos os trabalhadores. No início da década, eu diria em 2000, nós tínhamos em torno de 61% apenas dos trabalhadores com proteção previdenciária. No censo 2010, chegamos a 70%. A nossa meta para 2015 é de 77% de cobertura. Isso implica em colocar proteção previdenciária para mais 16 milhões de brasileiros, né, de 2011 a 2015. Incluir essas pessoas. Ao ter proteção previdenciária, elas não apenas vão ter direito à aposentadoria, mas também a outros benefícios que você pode precisar a qualquer momento. Se você ficou doente, não pode trabalhar, então você vai ter o auxílio-doença. Isso para o autônomo, que é o público que você se referiu, é mais importante ainda, porque se ele não trabalha, não entra renda em casa. Então, e esse público, infelizmente, é onde há a maior informalidade. O chamado trabalhador por conta própria ou empreendedor individual, de acordo com a PNAD 2009, menos de um terço deles tinham proteção previdenciária. Então, o governo criou o programa Empreendedor Individual, isso em final de 2009, e nesse período de pouco mais de 2 anos de funcionamento, nós já temos 2,5 milhões de empreendedores individuais formalizados e, portanto, com proteção previdenciária. É até importante essa formalização porque eles estão gerando renda, né? Eles estão gerando renda, quando ele se formaliza, ele passa a ter um CNPJ, ele pode dar nota fiscal, ele pode participar de concorrências públicas, ele inclusive pode ter um empregado com uma contribuição menor do que a contribuição normal, né, de um empregador. E, além disso, ele tem mais acesso a crédito, mais acesso à capacitação, ou seja, além dele ter a proteção previdenciária, ao se formalizar, o negócio dele tende a melhorar e melhorar a renda dele. Uma grande questão que se cria, sempre que se fala na questão de buscar a previdência social, é, por exemplo, na demora do atendimento, na questão do agendamento, no período que se gasta na perícia médica. Há alguma possibilidade do Ministério estar olhando com mais cuidado, vamos dizer assim, esses aspectos? Olha, em relação à burocracia, isso melhorou muito. Nós tivemos uma grande mudança em 2009, quando nós tornamos efeito de prova os dados que estão no nosso cadastro. Esse é um cadastro que vem sendo construído há muito tempo,
que as empresas informam, a pessoa quando recolhe a sua contribuição previdenciária vai também para esse cadastro. Com isso, quando o trabalhador chega na agência para se aposentar, estando todos os dados dele no cadastro, ele não precisa levar nenhum documento, não precisa mais levar aquela papelada toda que levava antigamente e se aposenta rapidamente. A nossa meta é chamada aposentadoria em 30 minutos. Ele agenda por telefone, não vai para a fila, marca a hora certa, chega na agência e em no máximo 30 minutos, se tiver tudo certo no cadastro, ele se aposenta. Isso foi um ganho enorme. Agora você falou, e a dificuldade de agendamento, a questão da perícia. De fato, estão acontecendo alguns problemas, não é em todo o Brasil, em alguns lugares, em função de nós termos um número grande de aposentadoria nos últimos anos, e algumas áreas ficaram com deficiência, principalmente de médicos peritos. E aí é para alguns benefícios em particular, por exemplo, aposentadoria por invalidez, auxílio-doença. Então, nessas áreas, o agendamento, de fato, tem demorado, mas é bom lembrar que o trabalhador tem direito ao benefício desde a data que ele ligou no 135 e agendou, ou seja, ele não vai ficar desprotegido nesse período até o agendamento. Mas nós estamos com expectativa de reduzir esse prazo de agendamento com maior rapidez em função da contratação de novos servidores. O INSS fez concurso, está chamando novos servidores, ao longo do ano vão ser contratados vários servidores, tanto técnicos quanto médicos peritos, e a gente acredita que vai melhorar muito essa questão do agendamento. Você falou aí em casos específicos de atendimento da perícia, que são os acidentes de trabalho. Nos últimos 2 anos tem diminuído o número de casos relacionados a acidentes de trabalho, mas ainda é preocupante, principalmente em setores, por exemplo, como a construção civil. Há um programa específico, há uma ação específica voltada para se diminuir esse número de problemas, principalmente em relação às notificações de acidentes de trabalho? Sim. A presidenta Dilma decretou no ano passado, a partir de todo um trabalho tripartite construído entre governo, trabalhadores e empregadores, a Política Nacional de Segurança no Trabalho, que tem como foco a redução dos acidentes de trabalho. E como você citou bem, uma das áreas que preocupa a construção civil, outra área é a área de transporte interurbano, tanto de carga quanto de passageiros, mas principalmente de cargas. Então, nós estamos desenvolvendo conjuntamente o Ministério da Previdência, o Ministério do Trabalho, o Ministério da Saúde e as organizações da sociedade civil, uma série de ações visando a reduzir os acidentes de trabalho no Brasil. Leonardo, muito obrigada pela sua participação conosco aqui no NBR Entrevista. É um prazer. Bom, se você quiser saber mais, é só acessar o site da Previdência Social. Agradecemos então a sua participação e continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal. Música.